também, beijos pelo ano do aniversário de vocês, tá? Que Deus abençoe a todos vocês rico e abundantemente. Tá? E um abraço do nosso pastor Luiz, da Igreja Nova Vida de Jaú. Tá? Um grande abraço e que Deus continue abençoando esse lugar, tá? Com as bênçãos dele, com o óleo e a unção do seu poder sobre a vida de cada um de vocês. Tá? Essa igreja cresça muito no nome de Jesus. Tá? E eu desejo a todos vocês. E agora, vamos agora falar um salve, tá? Para toda a igreja. Salve, Senhor. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele a nós que nos fez como seu e ovelha do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus atos com hinos. Louvai e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia e a sua verdade estende-se de geração a geração. Amém. Por isso aplaudimos ao Senhor. Aleluia, Jesus. Glórias ao teu nome, Senhor. Precioso sangue de Jesus.